Saudamos a igreja pela paz do Senhor. Nós vamos colocar-nos em pé, vamos estar lendo esse momento para iniciar o nosso trabalho nesta noite. Convido a todos, vamos em pé, vamos estar orando. Quero já pedir para o pastor Joel de fazer esta oração. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor. Amém? Vamos orar, irmãos. Glória a Jesus. Maravilhoso, meu eterno Deus. Meu amado Pai querido, eterno Deus, Pai. Já estamos na tua casa, Senhor amado, Deus querido. Viemos, Pai amado, juntamente para adorar o teu nome, exaltar o teu nome nesta noite, na beleza da tua santidade, ó Deus. Pai eterno, abençoa o teu povo que está a caminho para a tua casa, Senhor. Aqueles que estão se aprontando, Deus amado, Deus querido, traga eles, ó Pai, em paz para a tua casa, Senhor. Esta noite é a noite de Santa Ceia, Senhor, onde vão participar do teu corpo, do teu sangue nesta noite, ó Deus. Ó Deus, traga o teu povo, que nada vem impedir o teu povo vir para a tua casa, Senhor. Participar desta mesa, Pai, lá onde tu preparaste para nós este mês, Senhor. Pai, em nome de Jesus, Deus, toma a direção de segunda nesta noite. Fala conosco, Senhor. Opera a maravilha. Cura, liberta, transforma para a tua glória. É assim que nós clamamos a tua presença. Em nome de Jesus. Amém. Podemos assentar as nossas irmãs que sempre louvam ao Senhor. Que estão as nossas irmãs. Vamos. Tu tens deixado o sangue.
Graças a Deus. As irmãs, eu sinto que o coração pode louvar já. Vamos ouvir então as irmãs do Círculo de Oração louvando a Deus. Glorificado e engrandecido é o nome do Senhor. Jesus te adorarei.
pastoral vai estar louvando a Deus e nós vamos já estar contribuindo para a nossa primeira oferta nesta noite. O diácono vai pegar suas salvas e vamos estar orando o pedido do pastor Natalino Segato. E aqui fazer uma oração, nós vamos contribuir com a nossa primeira oferta, visto que hoje temos duas ofertas. Ah, pastor. Vamos orar a Deus. Deus eterno, poderoso Pai, nós te agradecemos por esse momento de estarmos aqui reunidos na tua presença santa e poderosa. Senhor, agradecemos a ti porque tu nos concedeste vida e vida com abundância que nós estamos reunidos. Aleluia! Agradeço a ti, Senhor, porque todos nós conseguimos chegar até aqui na tua casa para engrandecer o teu nome. Deus abençoe nesse momento os irmãos que estão, os diáconos que estão recolhendo as ofertas. Senhor, os irmãos que vão contribuir na tua obra. Não deixe faltar o pão na mesa de cada dia, Senhor, na casa dos seus filhos. Aleluia, não deixe faltar veste, não deixe faltar calçado, não deixe faltar nada na vida dos seus filhos que vão contribuir, Senhor, na tua obra. Deus eterno, multiplicando sem vez mais. Deus querido, em nome de Jesus que nós te pedimos e já te agradecemos, Pai. Amém. Graças.
Os nossos jovens e os adolescentes vão cantar junto. Esta foi a oportunidade também. Jovens.
favor, se coloque em pé para a igreja vencer. Ah, sim. Muito bem. Ela é nossa e o Pai faz outra vez. Aquele orçamento, essa visita, que é saudade, bem-vindo. Viva bem! Deus abençoe, são bem-vindos. Nós estamos aqui pedindo oração e aniversariantes. A família Souza e Madalena parabeniza a Isabela pela passagem do seu aniversário. Se a família quiser vir aqui a frente, nós vamos estar fazendo uma oração especial para os aniversariantes desta noite. Também peço oração por mim, Cacilda, e por irmão Benedito, por aniversário. Estamos completando mais um ano de vida. O Cacilda também vem à frente aqui, nós vamos estar orando pela senhora, para o Benedito também. E temos aqui mais um pedido de oração. E unção para a irmã Dani e Bianca. Pede oração e unção. Os irmãos vierem aqui à frente, vamos orar por vocês aqui. Você está orando por aí dentro. Está vindo lá o Benedito. Pedir para o presbítero que faça essa unção aí. O irmão Leito, por exemplo. Faz unção lá. Pedir a igreja se colocar em pé. Vamos estar orando por esses aniversariantes. Tem mais aniversariantes em nosso meio nesta noite? Se puder dar um sinal, pode vir aqui à frente e receber aqui uma bênção também. Porque todos os presentes que ganhamos, o aniversário, assim a Bianquinha também. Muito bom. É. A Bianca também. Está orando nesse momento. Pode orar, meu Deus. Bem-vindo a todos com a paz do Senhor. Orando nesse momento. Senhor, Deus e Pai, te dando graça, louvor ao nome deste momento, meu Pai. Aos pedidos de orações, meu Pai, apresento a Ti. Tenho certeza, meu Deus, que o Senhor está fazendo algo sobrenatural na vida dos meus filhos, Pai. Eu creio, Pai, um milagre na vida do teu servo. A teus filhos estão aniversariando nesse momento, meu Pai. Dê anos de vida, saúde e paz no coração dos teus filhos. E tenho certeza, meu Pai, que o Senhor estará derramando uma bênção sem medida na vida deles, meu Pai. Eu te peço neste momento, Pai, continue nessa direção desse trabalho, falando nossos corações, em nome de Jesus, Pai. Amém. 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 Deus abençoe a todos. Nós vamos ver as nossas crianças também. Talvez assentar. A igreja pode se assentar. As nossas crianças também. Louvando ao Senhor.
como está contribuindo com a sua oferta, com a nossa oferta missionária. Eu vou pedir para o meu Abel e fazer uma oração. Esta noite estamos aqui te adorando. Abençoa cada um dos teus filhos que irão te adorar neste momento com a sua contribuição missionária. Continue abençoando, dando graça aos teus filhos, Senhor, e que esta oferta alcance, Senhor amado, a necessidade do campo missionário neste momento. Deus da glória, continue abençoando no nome de Jesus. Oramos agradecidos. Amém. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Amém. Vamos louvar junto, irmãos. Vamos cantar o hino 545 da Arca de Santa.
também ouvir o nosso grupo de louvor. Grupo de louvor da Maria do Senhor. Cumprimentamos a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Você recebe a paz do Senhor nessa noite? Amém. Vamos. Estava ouvindo uma pregação essa semana que dizia que as palavras elas são sementes. Veja aqui, a Bíblia diz que no poder da nossa língua está a vida e a morte. O que nós falamos não são apenas palavras ditas em vão, elas têm o poder de se tornar realidade. Então, quando nós cantamos, quando nós louvamos, as orações que nós fazemos, que são cantadas, irmãos, elas são tão importantes para a nossa vida. Muitas vezes, em alguns momentos, nós vamos ver que nós estamos colhendo aquilo que nós plantamos há anos atrás em adoração e louvor. Então, eu queria te convidar hoje a ficar em pé e colocar essa semente plantada aqui, adorando ao Senhor Jesus. Se você puder ficar de pé, eu gostaria de te convidar a ficar adorando como congregação. A Bíblia diz que a adoração e louvor fica bem na congregação, combina com a igreja o louvor e a adoração. Amém? Não é para nós, não é para nós, é para Ele. Ministre sobre a sua vida hoje, adore ao Senhor. Plante sementes de adoração, sementes de bênção, sementes de incenso que sobe ao Senhor Jesus nessa noite. Amém? Glória a Deus. Mesmo que não haja peixes no mar, mesmo que não haja estrelas.
que maravilha. Como é bom ver a igreja adorando ao Senhor reunida em volta da mesa do Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Noite de adoração, noite de louvor, noite de gratidão, noite de desfrutarmos da presença do Senhor. Glória a Deus. Eu quero convidar. Vem cá, meu filho, nós vamos fazer uma oração. E eu quero lhe pedir, pastor Abel, pega o óleo aqui, meu filho. O senhor vai junto com o Randal. Estaremos orando pelo nosso irmão Ismael, ungindo a esposa também. Se tiver mais alguém que está enfermo aqui esta noite, irmãos, com alguma dor, e quer sair daqui sem nenhuma dor esta noite, Jesus vai te curar. Louvado seja o nome do Senhor. Não importa a sua dor, Jesus Cristo está aqui nesta noite para te curar. Nós vamos orar. Os pastores irão ungir quando estivermos orando, e Jesus vai curar nesta noite. Glória a Deus. Eu quero aproveitar e pedir oração para alguns dos nossos irmãos que estão doentes, alguns com gripe. Minha esposa está um pouco gripada. Não é Covid, fez o teste, graças a Deus, mas está com algumas dores da gripe. E algumas famílias, como a família da irmã Joelza, como a minha, são umas 15 pessoas que estão com Covid, alguns deles, e não estão também esta noite, não vim nos dias, né? Porque conversei com eles hoje para ficar um pouco de repouso, né? E mais alguns irmãos que estão enfermos, que eu não me lembro o nome de todos. Jesus vai curar nesta noite, irmãos. Jesus está aqui para curar nesta noite. Jesus está aqui poderoso para dar saúde. Você crê, irmão? Você crê? Os irmãos que estão aqui, crê? Se vocês crêem, vocês vão sair daqui hoje sem nenhuma dor, curado para a glória do nome do Senhor Jesus. Orar também por alguns irmãos que estão viajando, que me avisaram, a família, da família, do Gerson, mas se tiver mais algum, orar também por todos que estão viajando. Glória a Deus, para que Jesus guarde, abençoe. Aleluia. O senhor crê, pastor Abel, que a hora que o senhor ungir, junto com a unção e a cura, o senhor crê, pastor Randal? Então vamos orar. Estenda sua mão aqui, nosso Pai, em nome de Jesus. É no nome precioso de Jesus, que levou sobre si lá no madeiro as nossas dores. Neste nome poderoso, nós estamos agora repreendendo a enfermidade no corpo desses irmãos que aqui estão. Todo mal, todo espírito de enfermidade, toda seta de enfermidade, aonde estiver alojado no corpo dos teus filhos, dos teus servos, das tuas servas que aqui estão, eu repreendo agora em nome de Jesus e dou ordem para que saia todo mal em nome de Jesus. Senhor, e esta cura também é extensiva aos teus filhos que estão enfermos em seus lares agora. Visita, ó Pai, aqueles que estamos aqui, ó Deus, em nome de Jesus, com cura, com a sua mão sanadora, poderosa para curar. Deus, tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente. Senhor, nós ministramos a cura agora, em nome de Jesus. Os teus filhos estão ungindo para a cura de todo mal que estiver no corpo dos teus servos agora. Saia em nome de Jesus. Nós te agradecemos pelo teu milagre, Pai. Amém. Graças a Deus. Ainda em pé, nós vamos estar falando aqui as primícias, os quilos que os irmãos do chefe. Aqueles que estão com seus quilos aí poderão trazer aqui na frente. E nós vamos estar orando também por isso. Vamos pedir pastor Jonas fazer essa oração. Nós estamos, ó Deus, mais uma vez na noite desse dia,
tão abençoado, ó Deus, que o Senhor preparou para cada um de nós. A nossa gratidão ao Senhor, meu Deus, porque o Senhor tem nos conduzido até a tua presença, mesmo, meu Deus, nesses dias difíceis, mesmo, meu Deus, nesses dias maus, ó Pai, nesses tempos conturbados que nós temos atravessado, mas o Senhor, pela tua bondade, pela tua graça e pela tua misericórdia, meu Deus, tem nos conduzido até a tua santa presença. E bom é estar, ó Deus, na tua casa, bom é estar na tua presença, bom é sentir a presença do teu Espírito Santo. Pai querido, Pai amado, nós oramos nesta noite pela vida dos teus filhos, meu Deus, que contribuíram para a tua obra com as suas primícias. Pai querido, continue abençoando, porque não tenho dúvidas que as tuas mãos têm sido sobre o lado dos teus filhos. Assim, ó Pai, aqueles que forem alcançados também, ó Pai, pela tua misericórdia, que o Senhor venha nos ajudar, que o Senhor venha dar graça, que o Senhor venha ter misericórdia dos teus servos, para que possam se levantar e em breve possam também, meu Deus, estar do outro lado, contribuindo para a tua obra. Pai querido, Pai amado, nós pedimos por aqueles que não têm a mesma condição. Nós oramos, meu Deus, pelo pai, pela mãe, que agora clama por um alimento, pelo pai, pela mãe, meu Deus, que não sabe o que vai colocar na sua mesa. Ó Deus querido, Deus amado, o Senhor tem nos abençoado, mas nós te pedimos, Pai, os abençoe, alcance eles também, ó Pai, assim como o Senhor tem nos alcançado. Pai querido, Pai amado, nós apresentamos o teu filho em tuas mãos. Toma ele agora com autoridade, com ousadia, pelo teu Espírito Santo, fala conosco, como já foi dito nessa noite, que a boa semente encontre solo fértil em cada um dos nossos corações. É que eu te peço, Pai, para que produza fruto e fruto em abundância, em nome de Jesus. Amém. Salva o filho do Papai do Senhor Jesus, amém? Abre a tua Bíblia em Marcos. E aproveitando a igreja que vai estar em pé, louvado, engrandecido, é o nome do Senhor. Marcos, capítulo 14. Versículo 32 em diante. Quem encontrou, diga amém. Que diz assim: eles foram a um lugar chamado Getsêmani. Ele disse aos seus discípulos: sentai-vos aqui enquanto eu oro. Ele tomou consigo Pedro, Tiago e João e começou a ficar aflito e profundamente abatido. E ele disse: a minha alma está profundamente triste até a morte. Ficai aqui e vigiai. Ele, indo um pouco mais adiante, prostrou-se em terra e orou para que, se fosse possível, passasse dele a hora. Ele disse: Abba, Pai, todas as coisas que são possíveis, afasta de mim este cálice. Todavia, não seja como eu quero, mas como tu queres. Amém? Olha o teu sempre glorificando o nome do Senhor Jesus. Já quero deixar o meu agradecimento aqui ao nosso pastor. Deus abençoe o pastor por confiar essa palavra. E quero também agradecer a igreja por estar orando pela minha casa, pelos meus filhos, também pela minha vida, que estive profundamente também aí doente também com esse vírus que está assolando aí, mas Deus é mais a nossa vida. Louvado e engrandecido é o nome do Senhor Jesus. Ontem o culto foi uma bênção. Ontem o culto aqui, amados, do jeito que está essa igreja cheia, é o que estava ontem aqui aparecendo, que estava super lotada, porque a glória do Senhor dentro dessa igreja onde foi lindo, onde foi pregado aqui Lamentações de Jeremias 3:29, a irmã pregou, foi uma bênção, viu, irmão? Foi uma bênção mesmo, né? Coloca tua boca no pó, quem sabe ainda dá tempo. Foi lindo,
essa palavra. Deus abençoe. Louvado é o nome do Senhor Jesus. A Bíblia diz que Dr. Lucas escreve no capítulo 22, versículo 7, que depois desse lugar, depois da onde nós fizemos menção dessa palavra, Dr. Lucas escreve dizendo que teve a última Santa Ceia. Ainda teve uma Santa Ceia antes de Jesus estar com os discípulos aqui no lugar chamado Getsêmani. Um lugar por dar o nome de Getsêmani, um lugar de angústia, um lugar de aperto. Louvado e engrandecido é o nome do Senhor. E a Bíblia diz que foi escolhido duas dos discípulos, Pedro e João, no meio dos doze. Então Jesus escolhe Pedro e João para ir na frente e preparar a Santa Ceia do Senhor. E eu fiquei me perguntando ao Senhor, por que escolheu os dois e mandou na frente? Porque ninguém dos discípulos sabia o local aonde ia ser feito a Santa Ceia. Até porque, Judas Iscariote, a Bíblia diz que ele havia de trair o Senhor. E ele não poderia também saber o lugar que ia ser a Santa Ceia, porque estaria tudo terminado ali mesmo. E a Bíblia diz que tem que se cumprir todas as coisas, todos os propósitos que Jesus marcou, teria e tem que ser cumprido na minha e na tua vida. A Bíblia diz que mandaram Pedro e João na frente, mas Pedro fez uma pergunta para o Senhor: mas aonde tu queres que preparemos a Santa Ceia? Então o Senhor, que conhece todas as coisas e conhece a minha e a tua vida, então ele disse: vai até a cidade. E entrando na cidade, encontrará um homem com cântaro cheio d'água. Segue. Assim que ele entrar na casa, procura o dono da casa e anuncia a minha palavra, dizendo: aonde preparar a ceia do Senhor? Aonde vamos comer a Páscoa? Então o dono da casa irá mostrar um cenáculo grande, todo arrumado, todo mobiliado. Então preparai a minha, a nossa Santa Ceia. Louvado é o nome do Senhor Jesus. Amados, eu sempre, desde quando eu conheci a palavra de Deus, desde quando eu comecei a caminhar na presença de Deus, sempre tive um grande amor pela obra do Senhor. E sempre procurei entender que para preparar a mesa do Senhor, para preparar a Santa Ceia do Senhor, nós temos que estar devidamente preparados na presença de Deus. Nós temos que estar preparados e nós temos que buscar muito a presença de Deus para que nós venha aí participar da ceia do Senhor. O Senhor disse: anunciar a morte do Senhor até que ele venha aí buscar a igreja do Senhor. Muitas vezes nós viemos na casa do Senhor, eu digo nós, porque eu me coloco no meio desta palavra. Muitas vezes o homem e a mulher não está preparado para tomar a Santa Ceia. Muitas vezes ele está dentro da igreja, mas não está preparado. E Deus, ele nos dá muito tempo para nós preparar. O Senhor nos dá 30 dias para que nós venha preparar, para quando chegar esse dia, nós estejamos preparados para que nós participar da mesa do Senhor. Eu estava ouvindo uns louvores na minha casa,
eu sentei com a minha esposa no sofá e falei, vamos ouvir um pouco de louvor. Glória a Deus, aleluia. E quando encostei, e até aí então eu não tinha assim uma palavra certa aqui para pregar hoje. Mas quando eu encostei na poltrona do sofá, e aquele zinho foi entoando, e eu comecei a falar com Deus, e de repente o Senhor começou a colocar todas as palavras dentro do meu coração. E eu comecei a chorar e falei para minha esposa, o Espírito Santo de Deus está revelando as palavras da nascida. Louvado é o nome do Senhor. E comecei a falar com o Senhor em pensamento. E o Senhor começou a revelar a palavra e disse, nada daquilo que você está olhando, você vai pregar. Mas você vai pregar exatamente esta palavra a qual eu estou mandando. E muitas vezes quando eu ouço alguns pregadores pregar, e ele chega no final da pregação e começa a pedir desculpa daquilo que ele pregou. E eu comecei a falar com Deus, por que isso? O Senhor então me respondeu, porque ele não teve certeza do que ele pregou. Ele não teve certeza do que foi pregado. Então eu comecei a falar com Deus, o Senhor Jesus falou comigo. Falou, filho, lembra? Quando eu anunciei a palavra em João 6, no versículo 60 até o 71, 11 versículos, então eu conversava com meus discípulos. Então eles me ignoravam, minhas palavras naquilo que quiseram. Então eu mandei que eles saíssem. Eu mandei que todos fossem embora, aqueles que não queriam ouvir a minha palavra, porque eles estavam achando minha palavra dura. Então, todos se retiraram, mais ou menos algum. Então o Senhor falou, eu estava falando, eu estava anunciando aquela palavra, porque eu sabia já quem era que ia me trair. Louvado é o nome do Senhor Jesus. Quem sabe você está aqui nesta noite de Santa Ceia, preocupado e preocupada com a situação que está acontecendo dentro da tua casa. Quem sabe você está angustiado, preocupado com aquela situação, mas não se preocupe, porque Deus está no controle da situação. Deus está entrando dentro do seu lar. Deus está mudando aquela situação dentro do teu lar. Louvado e agradecido ao nome do Senhor Jesus. Quando nós entramos num lugar desse para anunciar a palavra de Deus, temos que vir com ela na certeza que Deus está, aleluia, dentro da palavra, dentro do controle. Então Deus estava falando comigo novamente, aleluia, sobre Adade e Abiú, Levítico capítulo 10, versículo 1, quando entraram os dois filhos de Arão no altar do Senhor para oferecer incenso estranho ao Senhor. E a Bíblia Sagrada diz que morreram os dois em cima do altar, porque trouxeram algo que não era da parte do Senhor. Eu comecei a falar com Deus novamente, então o Senhor me disse, filho, lembra, em Êxodo capítulo 19, no versículo 10, quando eu chamei o povo no monte Sinai, então eu chamei meu servo Moisés, então eu disse para ele, chama o povo, se santifica hoje e amanhã, lava as suas vestes, então venha até a minha presença, louvado, engrandecido é o nome do Senhor Jesus. No tempo antigo era muito diferente do tempo da agora. No tempo antigo o Senhor Deus cobrava muito instante momento. Hoje o Senhor está todo o tempo para o servo de Deus se arrepender. Hoje o Senhor está todo o tempo para nós se preparar. Então eu continuei falando com Deus. Então o Senhor disse, naquele dia não vai ter mais perdão, não vai ter mais desculpa.
Então eu perguntei, por que, Senhor? Então eu comecei a olhar e comecei a observar em Mateus 7, versículo 21, no versículo 22 e no versículo 23, aonde o Senhor disse, ensinando os seus discípulos, nem todos que diz Senhor, Senhor, entrará no reino do céu, mas todos aqueles que ouvem a palavra do meu Pai e pratica ela, louvado e engrandecido é o nome do Senhor. Então, versículo 23, eu comecei a acompanhar o Senhor. Então ele disse, vão chegar na presença dele dizendo, Senhor, eu não profetizei, Senhor, eu não expulsei demônio, Senhor, eu não fiz cura em teu nome. Ele vai dizer no versículo 24, apartai de mim porque eu não te conheço, filho da iniquidade, diz o Senhor dos exércitos. E ela fica com a televisão ligada e
vai até tarde assistindo televisão. E eu fico sozinho. E eu acabo pegando no sono. E ela também acaba pegando no sono no sofá. E quando ela acorda, já é 1h, 2h. Então ela vem para a cama, ela cansada, ela está com sono, ela acaba adormecendo também. Então quando ele me contou aquele testemunho, eu falei, então está explicado. Aonde está o problema dentro da tua casa? Porque a oração, ela tem muito em seus efeitos. Como o autor do provérbio escreveu o capítulo 8, 17 de provérbio: eu amo os que me amam, e os que me buscam de madrugada me acharão. E tem muitos aqui no meio de nós que o Senhor me falou dentro do meu coração: filho, alerta a minha igreja, porque estão perdendo a vontade de orar, já não estão buscando como buscava mais. Aleluia! Estão deixando as coisas vazar pelos dedos. E o Senhor diz: já não estou orando mais pelos seus filhos, já não estão buscando mais para o esposo, o esposo já não estão buscando mais para a esposa, já não estão deitando mais no mesmo horário, já estão deixando tudo para trás o que eu ensinei. Glória a Deus. Eu falei para minha esposa, pela misericórdia do Senhor, eu agora dia 3, eu completei mais um ano de vida pela misericórdia do Senhor Jesus. Dia 10 de fevereiro eu vou completar 32 anos de casamento com uma mulher, graças a Deus. Essa mulher veio para a minha vida e foi a coisa mais maravilhosa que Deus fez na minha vida, porque eu não era crente. Eu não conhecia a palavra de Deus. Eu não conhecia nada. Eu tinha uma lanchonete bem limitada. E eu casei, então tirei minha esposa da igreja e levei comigo para fazer o que eu fazia lá. E quando Deus usou uma pessoa alcoólatra, já contei, acho que uma vez, Deus usou uma pessoa alcoólatra no balcão do meu barco, eu estava assim, para ele, um jovem de 23 anos já desviado da palavra de Deus. Então ele disse que Deus tinha uma obra de pastor na minha vida. E eu saí de trás do balcão e falei: eu já bati tanta gente, eu vou bater em você também, porque um bêbado está pregando para mim e você bebendo e você pregando. Ele falou: estou pregando porque Deus me mandou. Eu estou alcoolizado deste jeito, mas eu não estou na presença de Deus. Eu saí, mas o que Deus mandou dizer, eu estou dizendo, o Senhor vai, se o Senhor querer. E ele saiu, mas no outro dia eu perguntei para Deus, falei: Senhor, o Senhor mandou um bêbado dentro do bar? Então eu envio outra pessoa. O Senhor falou: não, eu vou enviar outra. Eu vou enviar outro do mesmo jeito daquele. Então eu enviou outra porta. Só que aquela porta enfiou dentro da minha cara com mais precisão e disse: eu já te disse que vou te usar como pastor dessa terra. E ele saiu. Então peguei minha mulher, meus filhos, fechei a porta e dizei: Senhor, se o Senhor está falando comigo através desses homens, então eu vou na igreja. Então o Senhor ordena eu fechar esse bar, ordena, cuido da minha família, meu filho pequenininho. Então eu fui para a igreja. Quando eu entrei na porta da igreja, já senti aquele cara frio, sentei no último banco lá atrás, naquele pavimento. Ninguém me conhece, porque todo pessoas que não estão servindo a Deus, eu tenho vergonha, eu tenho sentar lá atrás. Então eu sentei lá na última fila, tinha umas 300 pessoas dentro da igreja.
Então eu falei com minha esposa, quem sabe Deus usa aquele homem para falar demais. E aí nós vai lá e fecha aquele barco. Ela falou, será? Aí quando eu olhei no altar, então aquele homem apontou o dedo na minha reta, na hora que eu estava, e disse, filho, eu já usei alguém, já mandei lá. Fecha aquelas portas, porque eu vou te usar na face dessa terra. Eu vou cuidar dos teus, assim como eu fiz com Elias. Usei Cosmo para tratar de manhã e para tratar à noite. Assim eu vou fazer contigo, louvado é o nome do Senhor. Falei para minha esposa, precisa falar mais? Ela disse, não. Acabou o culto, eu fui para casa. Tomei uma decisão na minha vida. Fui lá, quebrei tudo que tinha dentro. Peguei tudo aquilo que eu usava para mim. Eu quebrei. Dei descarga no banheiro. Joguei tudo aquele lixo. E a partir daquele momento eu fechei as portas. Doei aquele salão para a igreja, aonde eu recebi a profecia. Fui cuidar daquela igreja, lavar. Fui limpar banco daquela igreja onde eu servi a bebida. E ali eu fui por dentro daquela igreja. Ali eu fui buscar aqueles que eu matava com bebida, aqueles que eu matava com cigarro. Eu fui buscar eles lá fora e comecei a trazer o homem para dentro da igreja. E o nome do Senhor Jesus foi glorificado naquele lugar. Aleluia! E quando passava uma mulher na porta, eu senti bebida, ela apontava o dedo e dizia, aí vai ser uma igreja. Eu falava, não senhora, aqui é onde que eu cuido da minha família. Não tem problema, Deus vai terminar. E eu discutia com aquela mulher, que ela vai na igreja que traz o meu ministério desse. E de repente, a mulher passava novamente. Falava do mesmo jeito, eu falava, não senhora, fala isso. Ela falava, então você vai ver, se a palavra que eu estou falando não vai se cumprir. Aleluia! A mulher falou aqui agora, a palavra do Senhor, ela tem poder de curar. A palavra do Senhor, ela tem poder de transformar. Aleluia! Sabe por quê? Que a tua casa, eu estou na direção de Deus, Espírito Santo de Deus está mandando falar. Sabe por quê? Que a tua casa está desse jeito? Cai e não cai? Porque a tua palavra não está tendo valor. Você não está profetizando em cima da vida dos teus dentro de casa. Você está esquecendo dos milagres que Deus fez dentro da tua casa. O Senhor deu uma hora de tempo para os discípulos se preparar. E ele voltou e disse, uma hora, não conseguiste vigiar, uma hora só. E muitas vezes nós estamos deixando a nossa casa, as portas abertas para o inimigo, e não estamos se protegendo. Igreja do Senhor, Deus está mandando dizer, ore dentro da tua casa, o apóstolo Paulo diz em Efésios, capítulo 6, revesti em vós de todas as armaduras espirituais e depois ficar firme. Pastor, eu estou orando, mas no outro dia você está falando que não vai ter jeito mais. Pastor, eu estou orando, mas no outro dia você não está abençoando teu filho. Você já está falando outras palavras para ele. No outro dia você não está firme, você não está orando. Pastor, eu já orei. Orou mais longe do que você está desacreditando já do que você orou para Deus. Pastor, eu estou pedindo a você, aí eu estou pedindo errado. Jesus disse, Pai, se for possível,
passa esse cálice, mas todavia, que não seja a minha vontade, mas que seja a tua. Aleluia. A minha súplica, primeira epístola de João, diz a palavra de Deus, primeira epístola, capítulo 5, versículo 14, que tem que ser pela vontade dele. Que tem que ser pela vontade do Senhor. Nisto, nós conhecemos que tem que ser pela vontade do Senhor. Eu vou abrir aqui. Aleluia, bendito é o nome do Senhor, eu vou encerrar. Louvado é o nome do Senhor Jesus. Glória ao santo nome do Senhor. Aleluia. 5,14, 1 Epístola de João, me diz assim: e esta é a confiança que temos nele, que se pedimos alguma coisa conforme a sua vontade, ele nos ouve. Versículo 15 diz assim: e se sabemos que ele nos ouve, é em tudo o que pedimos, sabemos que alcançamos as suas petições que desejamos. Mas sabe como é que nós pedimos? Eu falo porque eu já fiz isso. Senhor, faz isso, ele não é empregado mais. Senhor, se o Senhor não fizer, eu saio fora. Senhor, se o Senhor não trazer meu filho de volta, eu vou desviar também. E por que não cuidou dele antes? Antes dele sair. Quando ele está balançando, por que não cuidou? Eu vou encerrar. O meu filho com 19 anos falou: pai, eu não vou na igreja mais. O meu filho mais velho. Eu falei: pai, não, você está brincando? Não, não estou brincando. Ele não vai mais. Esperei uma semana. Eu dei uma semana. E quando uma semana ele não voltou, eu falei: filho, eu tenho algo para dizer para você. Você está indo para as festas, tá? Você tem 19 anos. Tô, pai, tenho 19 anos que estou trabalhando. Dou metade do dinheiro em casa. Falei: tá certo, mas o dinheiro não compra, não. A partir de hoje, você vai escolher duas coisas. Qualquer um que você escolher, para mim está bom. Ou você volta comigo por essa porta e entra na porta da igreja comigo, ou na porta da minha casa você não sai para lado nenhum na tua vida, a não ser que tenha um serviço 5 horas da manhã. Você vai trabalhar, você chega naquele ponto 5:30. 5:30 eu estou lá para te buscar. Pai, mas eu tenho 19. Você pode ter até 30. Sou teu pai. E não vou te perder para o diabo. Então eu fico delicado. Eu falei: então você fica. Um ano, e estou adiantando aqui para passar para o nosso pastor o microfone. Um ano, meu filho ficou sem a igreja e morava. O inimigo entrava dentro de casa, eu levantava, falava: minha esposa, ele entrou, pastor, vamos lá, vamos combater. Começamos a combater com oração, meu filho gritando, e eu combatendo, e o tempo foi passando, e eu levanto. Um ano se passou, mas um ano eu venci no jejum de oração com a minha esposa. Meu filho voltou para a igreja, e o nome do Senhor foi. Nós precisamos orar mesmo. Eu preciso orar muito mais.
estamos orando. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Amém, irmãos? Esta é a nossa primeira ceia deste ano de 2022. Que Deus nos chama a um compromisso mais sério que o crente pode ter, que é a oração, buscar a Deus. Glória a Deus. Que o Espírito Santo de Deus possa continuar tratando conosco e que nós possamos orar. Amém, Isa? Glória a Deus. Os obreiros vão descer. Enquanto lemos, enquanto nós lemos, fazemos a leitura, lavar as mãos. Vamos ler junto, irmão? Vamos? Está ali na tela. E a igreja vai ler junto comigo no 3, vamos? Tá? 1, 2, 3. Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo, que é partido por vós. Fazei isso em memória de mim. Semelhantemente, também depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento do meu sangue. Fazei isto todas as vezes que bebereis, em memória de mim. Porque todas as vezes que comeres este pão e beberes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo.
e abençoando o pão que nós estaremos participando nesta noite, na primeira ceia deste ano de 2022. Pode orar para mim. Em nome de Jesus.
esposa do Cordeiro. Aleluia! Que vai estar sentado na cabeceira da mesa, Jesus. É Jesus, meu amado Jesus. Aleluia! Se todos participaram, vamos nos colocar de pé. Pastor Randal estava orando, Pastor Salina, levanta o cálice. Nós estaremos participando nesta noite. Aleluia, do cálice, este cálice, que é um simples suco de uva, mas a partir de agora será abençoado, e pela fé ele passa a representar o sangue de Jesus. Glória a Deus. Pai Santo, Pai querido, glorificamos o teu santo nome, Senhor. Obrigado por essa cidade, estamos aqui, porque a tua misericórdia, a tua graça vem nos revelar, Senhor. Oh, Pai, faz presente em nossos corações, Senhor. Porque o teu sangue que foi vertido na cruz do Calvário, Senhor, a redenção das nossas almas, Pai. Pai, que não cessemos os nossos lábios de adorar, que não cessemos os nossos lábios de ouvir a tua palavra, escutar a tua palavra, nos convido, Senhor, nossos lábios de alinharmos contigo, ó Pai. Pai, a tua maravilha, Senhor, renova, Senhor, venha com força, manifesta o teu poder, a tua glória, Senhor, obrigado, Pai. Revela o teu poder, ó Enche com o teu Santo Espírito, Senhor. Mais um mês se passou, Pai, estamos aqui, porque a tua misericórdia, a tua graça se esteja coberta, em nome de Jesus. Amém. Forças, amém, rei.
Aleluia. Fico alguém sentado se colocasse. Todos participaram, amém? Glória a Deus. Nós vamos ficar em pé. Vamos fazer uma ação de agradecimento a Deus. Como o pastor Bruno, que esta noite, pastor Deus, Deus nos deu 30 dias. Nós tivemos o privilégio, a honra, a alegria de sentar na mesa do Senhor esta noite. Feche os seus olhos, Senhor Deus. Nós te louvamos, nós te glorificamos, nós te bendizemos. Nós te adoramos, Senhor. Oh, porque tu foste ao Calvário por nós. Porque tu não desistiu de nós. Oh, aleluia. Mesmo no momento de aflição, de angústia e de medo, conforme nós ouvimos nesta noite a tua palavra, em que o Senhor expressou em sua oração, ó Pai, dizendo, se for possível, o peso dos nossos pecados era grande, o peso dos meus pecados foi grande, e deles ficou escravo das mãos, escravo dos pés, na fronte, Senhor, obrigado por não desistir de nós, cruz do Calvário. Obrigado porque entregaste a sua vida para nos resgatar, Senhor. Pai, um dia em que tu vier buscar a sua igreja, nós vamos te agradecer de outra forma, Pai. Mas por enquanto nós estamos aqui e as nossas palavras são essas. Obrigado, Senhor. Obrigado. Obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, obrigado. Um dia eu quero te abraçar, Jesus, e te agradecer pelos cravos que estão marcados nas suas mãos e nos seus pés. Ah, meu amado Jesus, um dia eu quero te abraçar, um abraço eterno para nunca mais te deixar. E externar e expressar toda a minha gratidão. Sua morte na cruz, que reconhece o valor do teu sangue vertido na cruz e crê no poder deste sangue carmesim. Senhor, esta é a nossa oração de gratidão por mais um ano que se inicia, por mais um mês que se inicia, e nós tivemos mais uma vez a oportunidade de comemorar a sua morte, a morte que nos deu vida, a morte que nos salvou, a morte que nos conduz ao céu. Ah, Senhor, a morte que nos conduz à presença do Pai por toda a eternidade. Obrigado, Jesus. Obrigado, meu Pai. Nós agradecemos assim, em nome de Jesus. Amém. Pastor Tom, pode fazer a leitura.
Aleluia. Deus abençoe amanhã, domingo, dia 16, às 8 horas, a banda estará aqui ensaiando, né? Às 8 horas. Às 9 horas, nossa escola bíblica dominical. Tema extremamente importante amanhã. A inerrância das Escrituras. A infalibilidade das Escrituras. Estaremos aqui aprendendo, as irmãs, os irmãos e os jovens estarão aprendendo um outro assunto. As crianças também. Amanhã nós tínhamos programado para fazer o evangelismo, mas o tempo da nessa ameaça mais não vai, então nós cancelamos, não teremos o evangelismo amanhã, fica para o outro domingo. Nós teremos a escola normal, um café com os irmãos depois da escola. E à noite estaremos aqui, os ensaios seguirão normalmente. E à noite estaremos aqui, o culto da família estará cooperando aqui conosco amanhã. Pastor Marcelo Santos. Pastor Marcelo Santos é aquele negão, acho que os irmãos da maioria conhecem. Um negão de 2 metros. 2 metros, não é, Ricardo? 2 metros e 10. Ele canta, prega, estará aqui cooperando conosco também. Para alegria dos nossos corações. E Deus amanhã também irá falar conosco, como falou nesta noite. Essa é o culto da família. Vamos orar uns pelos outros. Orar também pelo irmão Valdir, Salinas, Marcida, que também estão enfermos. Para que Deus venha curá-los também. Amém? Amém. Amém, pastor? Amém? Ô Júnior, quem é que o senhor vai fazer esta última oração, agradecendo a Deus pelo culto, pedindo a Deus que nos leve de volta para os nossos lares? Bom, aí eu que pegar o microfone depois da oração, que era a bênção apostólica, e nós estaremos indo para os nossos lares. Glória a Deus. Oremos. Senhor, meu Deus e Pai, muito obrigado, Senhor, por estarmos aqui, Senhor, na tua igreja, Senhor. Você é uma memorial, Senhor, Deus, sua ação, Pai amado. Ô, Pai amado, o homem resgatou, Senhor, veio para resgatar, Senhor, a vida, Senhor, para aquele, Senhor, que estavam perdidos, todos nós, Pai. O maior gesto de amor, Senhor, que o Senhor fez, Pai. E hoje participamos desse memorial, Senhor, mais uma vez, ó Pai, dessa santa ceia, Pai, desse culto abençoado, Senhor. Pai querido, Pai santo, abençoa os teus filhos, Senhor, aos seus lares, acompanha, Senhor, guardando e livrando todo perigo, todo mal. Dá uma noite abençoada a todos, Senhor. Que o Espírito Santo esteja com cada um, em nome de Jesus. Amém. Glória a Jesus. Conforme 2 Coríntios 13, 3, a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos.